Oi, gente, bom dia. Hoje é domingo, eu já tô pronta aqui. Vocês sabem para onde eu vou, né? Não precisa nem eu falar, mas para quem não sabe, que tá entrando agora no meu canal, não se esqueça aqui de se inscrever, ó. Será todo mundo muito bem-vindo. Estamos começando mais um vlogão dessa semana. Hoje é domingo e eu tô indo lá para casa da minha sogra almoçar. A galera ali tá toda se preparando e eu vesti uma blusa preta. Daquelas estilo masculina, de manga comprida. Coloquei esse casaquinho aqui, ó, de pelúcia, preto. Coloquei esse colar, o leggings de saltinho, como vocês estão vendo aí. A make, simples como vocês sabem. Deixa eu acender aqui. Hoje eu coloquei o lilazinho claro, mas com um pincel sujinho de azul. Ficou assim, ó. E é isso, esse é meu look de hoje. O cabelo que eu hidratei ontem. A hidratação vocês podem ver aqui no meu canal. Hidratação, humectação com coco, com óleo de coco. Vou ensinar como é que faz para deixar o cabelo assim. Lisinho, sedoso. Tirar as pontinhas também do cabelo louro, né? Muito bom. Tá chovendo. Chovendo muito, muito, muito lá fora. Já ontem mesmo, a Proteção Civil já tinha dado alarme amarelo para as chuvas, que é para ficar, ó, atento no trânsito e tudo mais. Ó, tá pronto aqui. O que é que tá fazendo? Tô assistindo o Caldeirão do Hulk de ontem. De ontem? O sonho dele era de conhecer a Suíça. Mas ele tinha algum parente lá? Não. Não. Até eu também, eu tenho um sonho de conhecer a Suíça. Pois vai, é bem pertinho. Eu fui. Mas não posso nem dizer que eu conheço a Suíça, porque tem tanta coisa para ver lindo lá. Falando nisso, lembrando da Elisa Barradas, que eu acompanho, que mora na Suíça. A Klaus Tuck também mora na Suíça. Então, às vezes eu viajo sem sair de casa. Ah, galera! Gente, eu botei meu óculos porque eu tô ficando ceguinha. Enxergar direitinho. Sei que cabelo. Oi, gente! Oi, todo mundo! Oi. Tá todo mundo aqui no carro. A gente tá girando aqui por Precisando. Porque a gente vem com um vídeo muito especial para responder umas perguntinhas que a Maura Guimarães me fez. E ela disse: Catiúcia, eu vou escrever aqui essas perguntas, você responde, a sua família responde quando puder, ou todo mundo junto. Então esse vídeo vai em especial para Maura Guimarães, é em resposta. É em resposta às perguntinhas. O Paulo não olha muito para a câmera porque ele tá dirigindo. A gente tá rodando aqui pro Precisando. Gente, já estamos na estrada. Procurando algum local interessante pra gente passear. A gente vai ali pelos lados de Zérnia. Que é norte, sul, leste, nordeste da Itália. Só pra situar onde é os locais que eu falo que eu vou, né? Então a gente tá subindo pro nordeste da Itália. Sofia tá ali, a Carol, a minha mãe tá aqui do lado e a Kathleen a gente já despachou. A Kathleen foi sair com a amiga dela. E também no carro não tava, né? Parou de chover, a previsão era de muita chuva e acabou que nem choveu muito. A gente tava com planos de ir pra Nápoles, pro Museu Nacional de Nápoles, e a gente acabou não indo porque a previsão dizia que era muita chuva. E aí a gente não foi. Aí, ó, o tempo abriu. Ó, tem algumas nuvens, pra alguns lados estão nublados, mas não era como a previsão dizia. Alerta. Deram até alerta amarelo de chuva. E nem foi.
Hoje a gente veio conhecer uma cidadezinha aqui na montanha. Faz um frio. E a mamãe tá aqui. Que se chama Miranda, aqui na província de Isernia. Olha ali as casinhas como são coloridas. Oi! Ali, ó. A coisa não vê. Mas tá bom. Muito bonitinha a cidadezinha. A gente tá só a passeio mesmo com o carro. A gente está com um projeto Fique Sarada para o Verão. Então é o seguinte, a gente elaborou vários exercícios que a gente vai seguir a sequência do professor de Zumba. A gente vai fazer alguns exercícios, barriga, né? Vamos fazer abdominal e bumbum. Bumbum, o tchau. Que é aquele que você dá, aquele negócio da lâmpada. Busto, né? O peito. E para emagrecer. Então é isso, segue aí o nosso vídeo que a gente vai começar agora. Ah, o projeto vai durar 2 meses, que é o mês de abril e maio, certo? Então vem com a gente, vamos ficar todo mundo saradinho pro verão. Vai, solta o som, Carol. Ei. Carol. Aí vamos fazer um pouco de aquecimento. Olha lá. Aí você se movimenta do jeito que quer. Esse movimento aqui é pra cintura, braço e essa parte de cima. E perna. O professor é americano. Depois eu coloco o nome aqui embaixo no vídeo. Ah, não, senhor. Olha, as pernas estão flexionadas um pouco. Tchau, bambini! Ó, sono qui com minha zia. Tchau! E oggi sono qui per fare Rischia il Gusto Challenge! Pannolone del nonno, melone giallo. E perché che lo devo prendere? Fa due, mia Isa. A me arancia. Pure quanto ti. A me è buona. Isa. A melone, buona.
Passou, não é mais panolino, não. Faz tinta, faz de conta que é laranja. Ah, mas não deve. Escutado-me. Não desce um pedaço. Oi, gente. Oi. Oi. Hoje eu venho com um vídeo muito legal, muito especial. Eu vou ficar atrás fazendo as perguntas e elas vão responder. A Carol, a minha irmã, a Sophie, vocês já conhecem, e a minha mãe. A tag se chama Uma Só Palavra. Vamos ver o que esse pessoal vai responder? Esse aqui é o crime. É assim ele. Com uma passada, ele é muito bom. Ah, é. Aqui tem um caminho. Gente, bom dia pessoal, bom dia mãe. Bom dia. Bom dia, Carol. Bom dia. A gente veio fazer comprinhas, comprinhas para levar pro Brasil, comprinhas para usar, uso pessoal. O que foi que tu comprou, Carol? Eu comprei um monte de praia. Olha o que eu queria mais. Creme com óleo de coco. Óleo de coco amargo. Esse é hidratante. Esse é restauração, pra fazer a restauração do cabelo. Ah, esse daí é com o quê? Com? Esse é com aloe vera. Ah. Esse daí era com o meu cabelo. Comprei. A aloe vera é babosa. Pois é. Comprei esse. E a aloe vera é bom pro meu cabelo. Que me aconselharam, a Manu, que vive em Bari, é de óleo de misturinha.
Foi isso que eu comprei na mala. Ah, cadê as tuas compras, mãe? Sim. Comprei uma leg. Uma leg. Tesoura. Pra pazinha. E um cabide. Pra colocar sutiã, gravata, alguma coisa do gênero. Cinto. Cinto, é. É isso aí, né? É muito útil. E esse... cortador de pepino. Essa é a primeira parte, agora a outra. Mostra também, Catrice? Mostra aí umas coisas. Um suporte. Ai, não, isso daí é pra mexer a salada. É vassoura, isso daí mexer é pra salada. É. Comprei um perfume. Um relógio, um alarme. Despertador. É. Pra Anne ir pra escola. Pra não se atrasar. Sede de pimenta. Agora, gente, estamos aqui com as coisas. Ó. Pois sim. Aí eu vou organizar a mala, assim, separar, né? De quem é quem. Separar aqui as coisas. Muita coisa. Porque desde o início, assim, ó, eu ando comprando coisa e colocando... separado, dizendo assim, mãe, coloca dentro da mala que a senhora vai levar. Então eu ando separando tudo, comprando e dando pra ela guardar. Comprando e dando pra ela guardar. Pra não ter que comprar todos os presentes de uma vez só, porque é muito difícil, né? Haja óculos. Então cada saidinha e oferta, promoção que eu via, eu já ia comprando as coisas. Quindi li dividiamo e ci facciamo un altro giro. Chi è che va a aprire la bottiglia? No, io. Io. Senti, ma tu i dolci andi via. Ne devo pegar perché tu hai già il numero 12. E vedi tu. Esse daqui è di che? Esse aqui è uguale al mio. È o di che? Ah, io gosto desse. Esse aqui. Di bicchiere, fa. C'è perché un copo? Ai. Feliz Dia das Mulheres. Vou fechar. Qual é o discurso? O Paulo vai fazer um discurso, hein? Vai, Paulo. Ah, porco. Das mulheres. Vai. O Paulo de todo branco. Ai. Não tirei. Abre. Vai, Marquinhos. Vai. Vem lixar. Ah. Não vou assim. Vai. O Bíblia. Ui. Ui. Ai. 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 Aqui vamos festejar um dia antes, um dia da
Internacional da Mulher, porque eu acho que o dia da mulher é o dia, não aquele 8 de março. Entendeu? Olha, gente, hoje é 8 de março e olha aqui o que o Paulo e o namorado da Kathleen nos trouxe. A mimosa, essa daqui é a flor, símbolo do Dia Internacional da Mulher aqui na Itália. Essa é a mimosa. Olha, ela é tão cheirosinha. Então, aqui na Itália, para comemorar o Dia Internacional da Mulher, os homens, as crianças do sexo masculino, né, os meninos, entregam para suas mães, para as vós, para as tias, essa florzinha aqui. Ela é símbolo e também ela floresce nesse período que está terminando o inverno e está para começar a primavera. Então, por isso é que ela se tornou símbolo, por encontrar em grande, como eu digo, em abundância nesse período. E custa pouco. Aliás, não custa nada. Muita gente vai nas árvores, tiram o galho aqui dessa flor e dá de presente para as mulheres de casa, né? Mãe, vó, tia, todas as mulheres recebem normalmente essa plantinha, essa florzinha, esse galho, né, dessa flor. A mãe tá ali maravilhada, vem para cá. Olha ela aqui, olha como ela tá alegre, porque o Paulo e o Marquito chegaram com as mãos cheinhas dessa flor. Eu amei a homenagem. Ela nunca tinha visto a mimosa. Tem no Brasil essa mimosa? Não. Tem não? Não. Ela é tão doida, cheirosinha. Eu era doida pra conhecer a mimosa. Porra, agora ela conheceu a mimosa. Agora ela cheguei a conhecer a mimosa. Ela tá aqui nesse período, tá vendo? Se a mãe passar suando todinho, ela ia participar das datas comemorativas que a gente comemora aqui na Itália. Páscoa, ela esse ano, né, ela chegou aqui em novembro, então ela participou do Halloween, participou do Natal, participou do Réveillon, que mais? Carnaval. Aí agora tem o Dia Internacional da Mulher, vem a Páscoa, depois da Páscoa, o que é que vem? Vem as férias, ixi, meu Deus. Amanhã as férias já passou aqui. As férias eu já passei. São aqui. São 3 meses de férias, de diversão, de praia, piscina, montanha. Muita gente, é ótimo. É ótimo, é uma loucura boa de todo mundo correndo para se divertir, para curtir. Muito bom, muito quente e a gente aproveita ao máximo, dia e noite. Eu amei a nossa mimosa. Se você soubesse o quanto ela é cheirosa, seria tem toda a parte para comprar. O pessoal compra no supermercado, compra nas floriculturas. Tem muita floricultura aqui na Itália. E também pode pegar nas casas, né? Porque é muito, tem em todo canto a mimosa. A nossa mimosa. É. Na cidade grande nem tanto, né? A mãe fez esse almocinho aqui com saladinha, muita salada, que eu adoro. Aí tem mais o quê? Deixa eu mostrar pra vocês o que é que tem mais aqui. Aqui tem, tem um suco do Paulo, que ele já comeu, porque ele vai sair. O arrozinho, olha aqui. Gostosinho. O nosso feijãozinho de corda do Brasil. E o nosso feijãozinho, olha, temperadinho, do jeito que eu gosto. Mas a senhora botou cebolinha, foi? Foi. Delícia. Então eu vou agora. A gente vai agora comer. Vou tirar esmalte hoje. Hoje tem muita coisa pra fazer. A gente quer gravar. Carol fez hidratação no cabelo, não foi, Carol? Ela tá ali, ó, ocupada. Foi. Tá ali assistindo. Ó. Olha aí, hoje a comidinha é bem brasileira, com a saladinha. Eu vou abrir ali um vinho, aquele fragolino. Ele tem um pouco assim de sabor de Fanta uva. Só que ele é feito só de uva natural e docinho da uva. Ó, aqui tem o arrozinho, o feijãozinho, o macarrão e a salinguiça. Amor, deixa eu ver, não consigo não. Ei, vai parar, bota pra outro lado. Miss. Ei!
certo. La devo mettere a parte, la devo togliere la salsiccia. Pessoal, tá ali, ó. Vê se dá pra ver. Tá ali elas, ó. Pegando sol. Hoje tá fazendo um sol tão gostosinho que a gente veio pra cá. Abafou um solzinho. Olha aqui as margaritas. Agora ele tá em pé. Deixa eu ver. Ó, abati já, mas eu... Tô aqui sentado na graminha, ó. Uma delícia. Pessoal batendo foto ali. Tem que ser no sol, né? Que assim já tá dando sombra desse lado. Olha onde a gente tá. Ali é Presenzane e a gente tá aqui na parte de baixo. Em frente ao campo. Eu vi a foto, o vídeo da Sofia. Não sabia onde era. Ali é o campo. Campo de futebol. Ali tem um parquinho. O Paulo tá ali, mas a Sofia. A gente tá aqui passando um pouquinho de tempo. Depois do almoço, relaxar. Ela quer subir na corda. Vai, bota o pé na corda. Oi gente, bom dia, hoje é sexta-feira, estamos indo agora lá pro terreno plantar batata, começou a esquentar um pouco, esse é o período, é o início de março, período bom de plantar batata, e a gente tá indo agora, e eu vou levar vocês comigo, a mãe e a Carol ficaram em casa, e... vai encontrar o Rafael ali, pai do Paulo, pra gente pegar tudo o que vai precisar pra levar. Agora eu vou cortar ali as batatas em meio, ó, ali como o Paulo vai fazer. Ele vai me ensinar e eu vou e faço. Deixa eu mostrar aqui o terreno já parado. Ó. Tá vendo ali a cidade, ó? Ali é a central. Central hidrelétrica. Vou lá ajudar o Paulo. Que eu vim pra cá pra isso, né? Hã? Sim, mas ó. Vamos ver se gostamos de qual, hein? Sem andar em palestra, né? Eu vou fazer aqui temperar o peixe, né? Hoje é sexta-feira da quaresma. É, a gente vai preparar aqui um peixe espada no forno. Aqui eu já tô fazendo, né, o molho de tomate para massa. Coloca aqui o óleo de oliva, o sal e um pouquinho de salsinha. Olha aqui. Thank you.
Começou, olha, começou a sessão unha. Todo mundo fazendo as unhas. Ah, um aqui. Pé. Ó. Ela já fez as minhas unhas dos pés. Olha aqui que maravilha, que lindeza. Olha aqui. Ficou bem feitinho, gostei. Muito bem feitinho. Olha aí, ó. Chegou ali, gente. Tira o pezinho, Balu. Chegou ali a minha caixa do correio, a encomenda que tava demorando muito, com as coisinhas do sorteio. Aqui é o peixe. Olha como foi que ficou. Delícia, delícia, delícia. Bom dia, gente! Bom, a gente acabou de acordar. Daqui não a pouco, é muito não, é. Eu vou fazer uma hidrataçãozinha nos cabelos. Hoje é sábado. Porque tá ressecado. Tá ressecado as pontinhas. O pessoal já tá ali passando a umectação com óleo de coco, mas o meu eu vou fazer óleo de coco mais o creme de hidratação, né? O silicone mix. E hoje vamos abrir. Mostra tuas unhas. Ontem ela pintou as unhas com a mãe. Ei, já tá tudo esculhambado. Não quer mostrar só duas, ó. As que não borrou. Deixa eu mostrar aqui. Chegou a caixa. Chegou ontem. Ontem, sexta-feira, chegou essa caixa aqui. Eu fiquei chateada porque além de ter pago já tudo, entrega tudo, eu fui taxada em 13 euros a mais, né? Então, por isso essa demora toda em chegar o pacote. E agora eu vou abrir, vou olhar, vou separar aqui umas coisinhas que eu vou fazer o sorteio. Vamos abrir então a caixa. A Rina tá desesperada pra abrir essa caixa. Devagar. Ah, eu comprei numa loja online na... em Chicago. Peraí que eu vou ajudar ela. Abre. Vai, abre. Abre. Abre, vamos abrir. 38 itens. Vendo? Tem tudo bem embaladinho. Porra. Puxa. Assim. Oh, que lindo! Olha aí, que lindo! Que fofura! Cadê? É minha, essa aqui, é meu? Lindo! Olá! Olha que lindo! Espera, devagar! É, meu posso ter... Espera. E aí? Muita coisa. Espera aí, seu filho, não deixa cair no chão. Óculos. Deixa eu ver esse óculos. Olha aí. É meu? Não. É, então. Ah. Veio tudo muito embaladinho, ó, os pincéis. Olha aqui. Olha aqui, Zé. Outra sombra. Bota lá. Que são os batons, ó. Pra depois fazer. Eu já mostro. Tá aqui branco, lindo. Vou. Isso aqui deve ser outra sombra. Aqui é o aplicador de cílios. Eu agora tô aqui no banheiro. Eu coloquei essa touca aqui porque eu fiz uma hidratação, como eu falei pra vocês naquela hora ali, na hora que eu tava abrindo a caixa. Eu usei o óleo de coco, aquele óleo de coco da Carol, aproveitei o óleo dela e coloquei duas colheres mais ou menos de silicone mix nessa hidratação. Daqui a pouco eu vou tirar, vou secar e eu vou mostrar pra vocês como é que ficou. Hoje é sábado, o pessoal tá lá na cozinha fazendo o almoço. Daqui a pouco eu vou lá ver como é que tá.
Ketlin que tá fazendo, a Carol tá ajudando e a mãe tá lá supervisionando. Sophie tá ali no quarto dela assistindo o vídeo. E eu tava aqui na internet olhando uns vídeos no Facebook. É isso. Vou esperar aqui mais uns 10 minutinhos e daqui a pouco eu vou tirar. Mulher, olha que graça. Olha aí pra frente. Olha pra cá, Carol. Menino do céu, já olhei. Ketlin. Todo mundo na hidratação. Nhoque, delícia. Bora os pratos. Nhoque. Tá bem pronto. Sophie já tá ali comendo a comidinha dela. É nhoque o teu? Ah, sem queijinho. Hoje comemos nhoque. Esse aqui é o almoço que ele fez. Nhoque. Já, não precisa nem bater. Vinhozinho grosso. Tem queijo, ó, se quiser colocar. Ainda? Acho que não precisa não. Boa, não? Aqui foi a sobremesa que a Ketlin fez. Já são os pedaços que o pessoal já comeu. Muito bom. Brigadeirão. A mãe tá aqui me transformando em Dona Florinda. Agora, gente, ainda tô aqui de Dona Florinda. Mas eu vou pintar minhas unhas. Hoje eu vou de nude. Esse daqui é da Colortrend Nominalista. Lindo, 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 lindo. Vou usar essa base aqui também, base niveladora para unhas da Avon. E vou primeiro tirar as cutículas e depois vou pintar. Bom, já tô quase pronta. Agora a mãe vai tirar aqui meus bobs. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu tô sentada aqui na cadeirinha. Ó, de frente pro espelho. Eu coloquei só um vestidinho, leggings e a botinha pra gente dar um rolê ali. Ai! Ai, mãe. É porque ele enrolou. Tirei direitinho. Aqui no salão ela mete só o dedo e tira. E puxa. Isso, vai. Ajuda aí. Pronto, deixa eu mostrar pra vocês o look de hoje. Coloquei esse vestidinho aqui de lã. E coloquei essa jaqueta. O cabelo ficou assim, ó. Deu bastante volume, que eu gostei. Agora a Sophie tá chegando aqui. Olha aí, o ó. Penteado. Que a mamãe vira. Fez. Diga, Lu. Olha o sapato tem. Novo. Olha. Hoje é sábado e a gente vai dar uma voltinha e eu vou levar vocês comigo. É isso, o olho assim. O batom eu escolhi esse aqui nude, da Dailus. É isso, gente. Já estamos aqui a caminho do nosso passeio. Né, galera? Oi. Já saiu, olha ali, ó. Deixa eu ver se dá pra ver. Nessa hora, vai ser já sete horas. Ai, no final desse mês já vai mudar a hora. Ah, vai ser com a diferença com o Brasil. Uma hora mais. Sim. Sim. Eu entendi outras coisas. Oi, gente, bom dia. Bom dia, gente. O dia tá ficando louco. Louco ou longo?
Hoje é 11 de março. Bom, já chegamos aqui. Isso vejam, foram tiro com água. Eu também. A gente já chegou aqui no centro comercial Piazza, aqui em Isernia. E agora a gente vai entrar aqui na Euronix. Eu já passei ali na OVS, já comprei, vi umas coisas da Essence e comprei, depois eu mostro pra vocês. A Sofia quer ver aqui umas coisas. €30. Ma che ci devi? Tu sai che ti devi comprare con quei soldi che c'hai? Eh? Non hai? Ma come? Io, come si chiama chi? Quello lì, il no board là. Ma quale? Quella che mi hai fatto vedere. No, non lo voglio, è brutto. Qua come li devi, ó. Passa aqui. Eu não encontrei a loja que eu quero aqui. A mãe tem aquela minha capinha que ela trouxe pro meu celular. Ah. Custou quanto? 25. E comprou de €1. Não, mas aquilo ali é pra mim. Pois é, mas tu fez um ofertão. Eu fiz. A gente já vai descer, hein? A gente já tá indo embora, porque o centro comercial é pequeno e não tem as lojinhas. Eu queria ir na Alco, queria ir na Piazza Italia, né? Aqui não tem, só tem OVS. E eu comprei só 3 coisinhas da Essence. E a gente já vai se embora. E já tá escuro. Aquele salmão ali do ponto de 5, aí é de 10 e pouco, né? Gente, eu cheguei já em casa, agora eu vou tirar a maquiagem, olha aí. Vamos lá. Eu vou usar primeiro o bifásico para tirar do olho, a boca. Agora, a boca, ó. Vou usar esse daqui pro rosto. Agora eu vou lavar. Eu vou usar esse aqui. Vou
quem acompanha meu canal sabe que eu uso papel toalha para enxugar o rosto. Agora eu vou ali